Queridos amigos e irmãos, o Santo Padre o Papa Bento XVI, inaugurando o ano da fé, começou um novo ciclo de catequese sobre a fé, para que a Igreja renove o entusiasmo de crer em Jesus Cristo, o único Salvador do mundo, reavivando acima a alegria de andar no caminho que nos indicou. E testemunhando de maneira concreta a força transformadora da fé. A ocorrência dos 50 anos do, da abertura do Concílio Vaticano II é uma grande e importante ocasião para retornar a Deus, para aprofundar e viver com maior coragem a própria fé, para fortalecer a pertença à Igreja, que é mestra de humanidade que através do anúncio da palavra da celebração dos sacramentos e das obras de caridade, nos leva a encontrar e conhecer a Cristo, verdadeiro Deus e verdadeiro homem. Este não é um encontro com uma ideia ou um projeto de vida, mas com uma pessoa viva que transforma profundamente a nós mesmos, revelando a nossa verdadeira identidade de filhos de Deus. O encontro com Cristo Renova nossas relações humanas, orienta-as dia a dia a uma maior solidariedade e fraternidade na lógica do amor. Ter fé no Senhor, diz o Papa Bento nas Suas Catequeses, não é algo que interessa apenas a nossa inteligência, a área do saber intelectual, mas é uma mudança que envolve a vida Todo o nosso ser, sentimento, coração, inteligência, vontade, corporeidade, emoções, relacionamentos. Com a fé, realmente tudo muda em nós e para nós e revela com clareza o nosso destino futuro, a verdade da nossa vocação na história, o sentido da vida, o gosto de ser um peregrino em direção à pátria celestial. Mas, perguntámonos, a fé é realmente o poder transformador em nossas vidas, e minha vida? Ou é apenas um dos elementos que fazem parte da existência, sem ser aquele determinante que a envolve totalmente? Com as catequeses deste ano da fé, o Papa quer percorrer um caminho para fortalecer e reencontrar a alegria da fé, Compreendendo que essa não é algo estranho, destacado da vida cotidiana, mas é a alma. A fé em Deus, que é amor e que se fez próximo ao homem, encarnando-se e entregando-se na cruz para nos salvar e reabrir as portas do céu, de modo luminoso, que somente no amor está a plenitude do homem. O Papa diz que hoje é necessário repetir claramente isso. Enquanto as transformações culturais em curso, muitas vezes, mostram diversas formas de barbárie que passam sob o símbolo de conquistas de civilização, a fé afirma que não há verdadeira humanidade senão nos lugares, gestos, tempos e formas em que o homem é motivado pelo amor que vem de Deus. Exprime-se como dom, se manifesta nas relações plenas de amor, de compaixão, de atenção e de serviço desinteressado para com o outro. Onde há dominação, diz o Papa Bento, onde tem exploração, posse, Onde è, o outro è mercantilizzato per egoismo proprio, onde ha arrogância, dueo, fechado em si mesmo, o homem è empobrecido, degradato, disfigurato. A fé cristã, operante na caridade e forte na speranza, non limita, ma humaniza a vida, di fatto, torna a vida plenamente umana. O Papa Bento diz que a fé é acolher esta mensagem transformadora em nossa vida, acolher a revelação de Deus que nos faz conhecer quem Ele é, como age, quais são os seus planos para nós. É claro, o mistério de Deus está sempre além dos nossos conceitos, das nossas eh, intuições, dos nossos ritos e orações. No entanto, com a revelação, o próprio Deus se autocomunica, se diz, torna-se acessível, e nós somos capazes de escutar a Sua palavra e de receber a Sua verdade. Eis então a maravilha da fé. Deus, no seu amor, cria em nós as condições adequadas para que possamos reconhecer a Sua palavra. Deus, mesmo na sua vontade de se manifestar, de entrar em contato conosco, de estar presente em nossa história, nos permite ouvi-lo e acolhê-lo. São Paulo expressa isso com alegria e gratidão. Por isso é que também nós não cessamos de dar graças a Deus, porque recebestes a palavra de Deus que de nós ouvistes e a acolhestes, não como palavra de homens. Mas, como aquilo que realmente é, como palavra de Deus que age eficazmente em vós, os fiéis. Deus revelou-se em palavras e obras ao longo de uma história de amizade com o homem, que culmina na encarnação do Filho de Deus e no seu mistério de morte e ressurreição. Deus não apenas se revelou na história de um povo. Não só falou através dos profetas, mas, através, mas ele atravessou seu céu para entrar na terra dos homens, como homem, para que nós pudéssemos encontrá-lo e ouvi-lo. E de Jerusalém, o anúncio do Evangelho da Salvação se difundiu até os confins da terra. A igreja, nascida do lado aberto de Cristo, Tornou-se portadora de uma nova sólida esperança. Jesus de Nazaré, crucificado e ressuscitado, Salvador do mundo, que está sentado à direita do Pai e é o juiz dos vivos e dos mortos. Este é o querigma, isto é, o anúncio central da fé. Mas, desde o início, surgiu o problema da regra de fé, ou seja, a fidelidade dos crentes à verdade do Evangelho, na qual continuam fortes, a verdade salvadora sobre Deus e sobre o homem, a ser esta verdade preservada e transmitida. São Paulo escreve, Sereis salvos se o conservardes o Evangelho como volo lo anunciei. Caso contrário, vós teríeis acreditado em vão. Mas onde encontramos a fórmula essencial da fé? Onde encontramos a verdade que nos foi transmitida fielmente e que é luz para a nossa vida cotidiana? A resposta diz o Papa é simples: no credo, na profissão de fé, o símbolo da fé, nós nos reportamos ao evento originário da pessoa e da história de Jesus de Nazaré. Torna-se concreto. Aquilo que o apóstolo dos gentios dizia aos cristãos de Corinto, vos transmiti antes de tudo aquilo que eu também recebi, que Cristo morreu por nossos pecados segundo as Escrituras, foi sepultado e ressurgiu ao terceiro dia. Também hoje precisamos que o Cristo seja conhecido. E o conhecemos na medida que acolhemos o credo, o símbolo dos apóstolos, o símbolo que deve ser conhecido, compreendido, rezado e vivido. Para isso, nós precisamos fazer um grande trabalho. Conhecer de fato poderia ser uma operação somente intelectual. Enquanto que reconhecer quer dizer a necessidade de descobrir a ligação profunda entre a verdade que professamos no credo e a nossa existência cotidiana. Para que estas verdades sejam verdadeiramente e concretamente, como sempre foi, luz para os passos do nosso viver, água que irriga o calor do nosso caminho, vida que vence certos desertos da vida contemporânea. No Credo, diz o Papa Bento, se engaja a vida moral do cristão, que nesse incontra o suo fundamento e a sua giustificativa. Non è por acaso che o Papa João Paulo II quis che o Catecismo da Igreja Católica, che è norma segura per o ensinamento da fé e fonte certa para una Catechesi renovada, fosse stabilito no Credo? Tratou-se de confirmar e guardare este nucleo central da verdade e da fé, tornando uma linguagem mais compreensível aos homens do nosso tempo e a todos nós. Por isso que neste ano da fé nós possamos conhecer aprofundar o credo que é o símbolo dos apóstolos, o ponto de referência básica da nossa fé. Que Deus abençoe a todos, em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém.